A justiça social. Uma economia que diz que precisa primeiro estabilizar, depois crescer, depois distribuir, é uma falácia. E tem sido uma falácia. Deputado. Nem estabiliza, cresce aos solavancos e não distribui. E esta é a história da economia brasileira desde a pós-guerra. Ou não é? E ver os meus queridos amigos que junto comigo durante anos disseram que isto não era correto. Que tinha que fazer ao mesmo tempo estabilização, crescimento e distribuição. Ver esses meus queridos amigos que lutaram comigo no movimento de economistas dizer hoje o contrário do que disseram é uma das maiores dores da minha vida. E é isto, é dor, mas também é raiva e, portanto, energia para lutar por aquilo que o velho Bob e todos os jovens, este menino que está aqui caladinho, quase não falou, e muitos ainda acreditam. Você, se não se preocupa com a justiça social, com quem paga a conta, você não é um economista sério. Você é um tecnocrata.